Fala galera, beleza? Eu sou o André, bem-vindo ao Flutrix, Rua do Medo 1994, 2021, produzido e lançado na Netflix, filme de terror muito irado que vale a pena você conferir. Assiste agora e já deixa seu like. Depois de uma série de assassinatos brutais, um grupo de adolescentes vai lutar para sobreviver. Bem-vindos à cidade de Shadeside. Essa cidade é muito antiga e é amaldiçoada também por uma bruxa. Tem uma lenda que todos os adolescentes têm medo. O início do filme vai começar no shopping. E a menina está terminando de fechar a loja dela, fala com um amigo para ele encontrar ela depois, para eles irem embora juntos. O shopping já tá todo fechado. Quando o amigo não aparece, ela vai atrás dele. Daqui a pouco vem um cara com uma máscara de caveira e assassina ela, mata ela. Um policial chega a dar um tiro no cara e mata o assassino. É o início do filme, tá? A sinopse, assim. Aí você já fica ligadão, começou o filme assim, caraca, muito pesado. Vai começar o decorrer da trama do filme, que é super legal. Uma das personagens principais está brigada com a namorada dela e ela é muito apaixonada e vai correr atrás para tentar rever o namoro com a namorada. E começa aquela trajetória, a namorada fugindo dela. Elas vão se encontrar num jogo que tem lá da cidade, um jogo muito popular americano. Na volta para a cidade, a ex-namorada dela tá com um novo namorado atrás de carro buzinando, infernizando o ônibus que tá toda a galera da escola dela e o time. Ela, muito revoltada, pega tipo um cooler grandão de gelo e vai pra jogar o gelo em cima do carro. Acaba que o cooler voa e acontece um acidente. A ex-namorada dela, por acidente, se machuca, encosta o sangue no osso da bruxa da cidade, que amaldiçoou, e ela tem tipo uma visão. E aí vários assassinatos, vários assassinos começam a correr atrás pra pegar ela. Só que eles não sabem disso. E aí o cheirinho do sangue dela que ficou na roupa da galera, os assassinos vão matar. E vários assassinos de Shadeside, dessa cidade, começam a perseguir. Então são várias lendas que tem dos assassinos em série. Assassinos que mataram 60, 100 pessoas, tudo numa noite. É assim, assustador essa cidade de Shadeside. E você vai percorrer com a parte 1 desse filme, a história em 1994. E vai ter a parte 2 também, que é sensacional, exclusiva na Netflix. A trilogia da Rua do Medo tem parte 1, 1994, parte 2 e a parte 3. Eu vou falar um resumão das três partes, então vale muito a pena você maratonar cada parte. Muito cuidado com a bruxa Sarah Fear, que ela pode ir atrás de você e mandar todos os assassinos dessa cidade para te perseguir. Muito cuidado! Muito cuidado, então, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, deixa seu like no vídeo, isso é importante, compartilha o vídeo com quem você quiser, é muito maneiro, vale muito a pena você assistir esse filme, você vai curtir muito. Prepara a pipoca aí, chama seus amigos, aliás, manda mensagem pro seu amigo, prepara a pipoca, manda mensagem pro seu amigo também conectar na Netflix para já começar a assistir junto com você, maratonar. Porque Rua do Medo vale muito a pena. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu like, compartilha o vídeo com quem você quiser, faz maratona aqui no canal, confere outras dicas de filmes e séries. Seja muito bem-vindo, beleza? Cuidado! A bruxa Sarah Fear pode ir atrás de você e mandar todos os assassinos brutais que vão atrás para comprar o barulho dela. Qualquer dúvida, comenta aqui embaixo que eu te respondo. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Valeu!